Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? E vocês já ouviram aqui no canal que é para ter paciência com os jovens, que cada jogador tem seu tempo. São teorias que eu realmente acredito. Acho que a construção de um bom jogador de futebol depende de um processo. Só que um processo é um negócio que vai subindo, né? Não vai descendo. E vocês viram na capa, no título e tudo mais, minha preocupação com alguns nomes que mostram muito potencial, já mostraram no futebol profissional, não só no futebol de base, mas 2020 foi um momento de queda ali, um momento para parar, repensar e começar a avaliar, que são os nomes do Kelvin e do Lucas Halter. Acho que a primeira grande semelhança dos dois são casos de indisciplina. Tanto o Lucas Halter quanto o Kelvin, em períodos que existia uma certa precaução por causa de toda a pandemia, foram vistos onde não deveriam, um viajando, o outro em noitada, em night. Então, isso já faz a gente pensar. O Atlético, que preza tanto a formação do jogador, não só por ser jogador, mas como ser humano também, tem dois jogadores que não conseguem ter um comprometimento com a instituição ao ponto daquilo virar boas atuações, ao ponto da instituição mesmo ter confiança neles, já que é um grande ponto de interrogação, né? Posso confiar nesse cara? Esse cara vai me deixar na mão? Esse cara vai chegar, porra, inteiro no treino? Tá 100% da sua forma física? Então, é um ponto de interrogação que fica a partir de atitudes deles. Não é nenhuma suposição, por exemplo, a história do Dja Dja com a mulher do Wellington, não é nenhum áudio de WhatsApp. Foram coisas que foram vazadas, fotos que a gente conseguiu ver. Então, a gente está falando de fatos. E foram fatos que mostraram que eles não foram 100% comprometidos. Podem ter sido 99%, mas 100% não foram. Aí a gente começa a pensar: pô, beleza, tem essa questão fora de campo. E dentro de campo, como é que foi? Vou começar falando do Halter, porque o Halter foi parceiro do Thiago Heleno ali na reta final do Campeonato Paranaense. O Aguilar e o Pedro Henrique ainda estavam naquela de se preparar e tudo mais. Acho que o Zé Ivaldo era o reserva imediato, né? E o Halter fez uma boa final de Paranaense. Só que começou o brasileiro, bicho, um zagueiro que eu imaginava que ia ser o ano da explosão do Halter, imaginava que era o ano para a gente terminar com o Lucas Halter, com o hype de Renan Lodge, de Bruno Guimarães, porque ele é um zagueiro muito bom, tem credenciais muito boas. Mas desde a Supercopa do Brasil, a gente viu uma insegurança muito grande quando subiu um pouquinho de nível. Quando saiu do nível de campeonato paraense, o Lucas Halter não conseguiu entregar. Era muita falta de concentração, eram erros bobos, erros de tempo de bola, assim. Não era que ele errava coisas que, porra, um zagueiro naturalmente vai errar. Não. Erros que, pô, a gente sabe, você sabe fazer isso. O Lucas Halter em 2019 jogou jogos importantíssimos e foi bem. Como também foi bem esse ano, mas eu tô falando, foi bem semifinal de Copa do Brasil. Então mostra uma falta de concentração, não tava 100%, sabe? Porque o Lucas Halter 100%, a gente sabe o que ele pode entregar, eu não estava. E acabou ficando para trás até mesmo o Zé Ivaldo. O Lucas Halter é a quarta, quinta opção. Entra mais para cobrir lateral direita, lateral esquerda do que realmente na zaga. E fica a preocupação, porque zagueiro é uma posição que a gente está vendo aí o Patrick jogando muita bola, o Edu jogando muita bola, e são jogadores que daqui a pouco vão pedir espaço no profissional. E quando esses jogadores vierem pedindo espaço e seguindo a trajetória deles de maneira correta, sem nenhuma grande queda, como é que vai ficar o Halter? A gente vai perder esse jogador? Óbvio, acho que ele precisa de uma sequência, mas é algo para se pensar. Quando esteve em campo, não correspondeu, parte da torcida até implicou com o Halter. Então, pô, que 2021 seja um ano da reconquista daquele Lucas Halter seguro, que ganha todas por cima, que não falha tempo de bola, que não erra passes bobos. Então, é um ponto que eu queria trazer aqui. Outro ponto que eu queria trazer aqui, que é tão importante quanto, de uma posição que a gente precisa mais do que zagueiro, é lateral direito, que é o Kelvin. O Kelvin foi um jogador que participou, talvez, do grande momento de glória do Atlético no ano, né, que é o gol do título paranaense, um golaço quando o jogo estava indo para os pênaltis. Mas se a gente for pegar o contexto geral, o Kelvin, que teve sua última partida muito boa, inclusive, contra o Bragantino, mas teve mais momentos de insegurança.
mais momentos de um lateral frágil na marcação e não tão eficiente na frente do que aquela potência que a gente via, que chegava no fundo, que marcava bem, que foi muito bem no final do ano passado, quando precisou substituir o Jonathan. Eu não sei se o Atlético enfrentasse o Grêmio com o Jonathan na Copa do Brasil do ano passado, a gente conseguiria passar, porque era um momento de muita insegurança, muita instabilidade. E o Kelvin é um jogador que teve oportunidades esse ano, diferente do Halter, o Kelvin jogou mais esse ano, mas também não conseguiu render. E eu fico pensando, numa posição carente, vale mais improvisar do que botar o menino? E não é possível que vários técnicos pensem a mesma coisa. Então, vale o pensamento também. Acho que mais do que o Halter, o Kelvin precisa de sequência. Como eu falei, a última atuação dele foi muito boa. Mas 2021 entra para esses dois personagens como o ano de se afirmar, né? O ano de não ter erro. É um ano erro zero para os dois. Não dá para ter erro dentro de campo e fora de campo. Dentro de campo é natural. Ninguém tem uma temporada invicta em relação a boas ou más atuações. Mas, pô, fora de campo, tá na hora desses caras começarem a extinguir qualquer fama de baladeiro, extinguir qualquer fama de mal disciplinado, para chegar no futuro e eles conseguirem seguir a trajetória sem nenhuma queda. Porque é o que eu falei. Tem jogador vindo aí pedindo passagem, daqui a pouco eles perdem a vaga. O Kelvin deu até sorte, porque na base não tem nenhum grande lateral direito. Mas a concorrência para a zaga daqui a pouco vai ficar apertada. Então, primeiro de tudo, juízo. Segundo de tudo, um ano de estouro para vocês. Tanto o Kelvin quanto o Lucas Halter. Beleza? Tamo junto, é nóis.